Certo, serviço finalizado. Aqui ficou o primeiro equipamento. É, aqui entrou um equipamento de 9 mil. Na verdade, são dois equipamentos de 9 mil BTUs da marca Gre Inverter, tá ok? E aqui o ciclo dele é só frio, tá? Só venta, só frio aqui. Ficou a primeira unidade interna funcionando ali, 16 graus, modo turbo. Um ótimo equipamento, muito silencioso. Ficou instalado aqui nesse quarto, perfeito. Aqui tem 3x3, então ficou bem bacana essa instalação aqui nesse quarto. E aqui ficou o outro equipamento, perfeito, também instalado aqui no quarto, já climatizou o ambiente, olha que bacana. Perfeitinho, 16 graus, modo turbo. Agora a gente vai dar uma olhadinha lá embaixo para ver como que ficou as unidades externas. Certo, aqui ficou a primeira unidade, certo? Ela ficou bem no alto ali, escondendo toda aquela tubulação frigorígena. Ali tem 3 metros de tubulação, o dreno tá saindo ali por detrás do equipamento. Como aqui tá em obra, com certeza futuramente eles devem fazer um drenozinho para que possa a água da drenagem do equipamento vir aqui para baixo e cair em algum ponto de ralo. Perfeito? Ficou o primeiro equipamento aqui, tem 3 metros de tubulação ali, ó, atrás do equipamento, certinho. E aqui ficou o próximo equipamento, beleza? Mesmo padrão também, certinho, 3 metros de tubulação. O equipamento, como você já pode ver, já tá drenando, certinho. Aqui mesmo padrão, sobe pro dreno e interliga ali na nossa mangueira, perfeito? E é isso aí, se você gostou desse vídeo, dá um joinha, curte, compartilha e segue a gente lá na nossa rede social que a gente mais utiliza, que é lá no Instagram. É Refrimark Climatização. Até o próximo vídeo e até mais.